E passa aí. Fala agora, então. Relaxa agora. Eu faço com mais legal. Agora, calma. É passeio, aí, mano. É passeio. Ah, eu tá filmado. Errou. Já estou a ver que isso vai para o bolo do destruído. Ah, este errou. Olha o dedo, deixa o dedo lá à frente. Já está. Eita! Olha, ele é certo. Eu vou pagar assim. Foi o todo. Vou pagar assim. Thank you.
Claro, controlado. Otávio, mais um bocadinho! Olha que eu vou cair! Olha que eu estou sofrendo aqui para mim! Ai, Deus, tenho que ficar na minha casa! Ai, olha que eu estou muito aqui em cima! Cuidado! Ataque, espinho! Olha o Pedro, olha! Socorro! Vai ser das mais neste caso é toda a gente. Não, opa! Que se cai em cima
fica tudo por baixo. Olha que chave de peso! Touch me till I can get my satisfaction.